Multisaúde Play. Oferecimento. Interface. A certeza do diagnóstico seguro. Fórmula e arte. Farmácia de manipulação. Ética e confiança. Intense Físio. Recupere seu movimento com profissionais especializados. JA. Serviço especializado em fonoaudiologia. Bruxismo é um distúrbio do sistema nervoso central, que desencadeia dor, desgaste nos dentes, incômodo, irritação. Então ela precisa ser cuidada e ver a melhor forma de resolver. Quem possui bruxismo, quem sofre de bruxismo, ele precisa usar uma placa miorrelaxante. Então, se ele deixar de usar a placa, provavelmente ele vai continuar tendo dor. Se ele tiver passado por um tratamento odontológico, uma reabilitação, ele vai perder o tratamento, porque o paciente que sofre de bruxismo, ele terá que fazer uso da placa continuamente. Se você tem se sentindo incomodado, tem tido dor de cabeça, já tem acordado com aquela sensação de cansaço e peso, então nos procure que nós vamos ver a melhor forma de resolver o teu problema. Multisaúde Play.